Mais uma bem-vinda aí. Tá vendo aqui, ó, laranja. Você viu a diferença da pendência dele? Lembra que o cara que tá, ó, a distância que ele tá abrindo ali, ó. É. Tá quase colocando meia volta em cima. O frio tá escorregando, né, Raí? Ele usa o pneu semislick, né, Raí? Eu preferia que tivesse indo bastante, apesar de você não precisar ficar cortando o vídeo. É, podia ficar direto. Caramba, os caras passam muito rápido, hein? Vê que não é quem traga. Acho que nessa volta o cara ainda passa esse pé aí que disparou dos outros, hein? Ah, não, ele tirou o pé. Até as 5 horas. Então, se tiver 3, é bom, né? Mas é, depende. Se o frio achou ficar mais forte, acho que pode ver que tá um pouco pessoal, o carro tá na pista. A maioria estão parados. E eu botei parada. Bom, pensei que o cara ia passar, é que ele tinha tirado o pé, na verdade. É. Deu a Corolla, 1.5, né? Não, 1.8. 2.0, né? Ah, sério? Não, comi 1.8. 240 cavalos? Isso. Ah, 220 normal e tem alguns limitados 290, né? Não é V8 não. É Camaro ou Mustang? Acho que é Mustang, né? Vai estar BMW também. Tem que assim depois juntar tudo, dá o trabalho, né? Mas barulho feio, mas não é V8 não, né, velho? Tá bom. É Mustang? Então vamos ver se é Mustang agora, hein, Camaro. Camaro. Muito mais rápido, hein? Muito mais rápido. O cara é doido, né? Esse que eu tô pneu já tá. Tá mandando vir aí, rapaz. Ele tá com medo de chuva, rapaz. Coitado do Fiatzinho ali. Você vê a diferença de velocidade?
そう、そうなんですよ。下までいいけどさ。Olha a diferença aí pra você ver. Olha a diferença, tá vendo? Só que ela tá brincando bem essa. Parece que tá bonito. É, parece que tá bonito, hein? Eu gosto desse tipo de aerofólio aí também, cara, do que o GT Ingo. É isso. Como aqui, hein? A difusão é menor ainda, hein? Tá escrito? Só tá escrito mal, só. Não, na placa da frente. Placa da frente. Tá escrito alguma coisa? Comac. Comac. Ah, não, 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 eles tiraram tudo, né? Não tem nem identificação. Só não tá de foto, sim. Mas não existe. É, isso, tiraram tudo. Não tem isso aí. Pô, só porque eu ia fumar na pista, mano, aí fica foda. Ah, ele vai entrar de novo, velho. Ele vai entrar de novo, ele só vai deixar descer a pessoa, hein? Ou vai trocar de piloto. Trocou de piloto só, né? Ah, trocou de piloto. É agressivo, né? É. Mas são mais frente do Camaro ainda, rapaz. Mas do que qualquer um dos dois, qualquer outro carro europeu, americano, menos o Mercedes, hein? Só trocou de piloto, né? Caramba, os caras estão saindo, rapaz. Deixou essa mulher, né, pra virar o tempo melhor, eu acho.